both EU squads drop at the semi-final stage. Preparando para a grande final, a entrada da Cool Tigers, Smeb, Rojin, Kuro, Prey, Gorilla, já se preparando e subindo nesse palco para enfrentar a sua equipe colega, né, de campeonato, a SKT, que vai vir ali na sequência. Cool Tigers entrando um palco para vocês. Que final, amigos, começamos muito bem. Tá aí então a entrada dos jogadores agora, um por um. Todos os jogadores estão se posicionando por ali. Smeb, Rojin, Kuro, que é o jogador do meio, Prey e Gorilla, um a um se posicionando, tomando ali a frente da sua equipe. Kuro agora, jogador da rota do meio da equipe da Cool Tigers, também na posição. Chega a vez do AD Carry agora, ali o Prey com sua flecha 100% de acerto praticamente no campeonato. E para fechar essa composição da Cool Tigers, e não menos importante, o monstro suporte Gorilla assumindo sua posição. Substitute jungler, Wisdom. Tá aí o Wisdom, né? Substituto da selva, no caso da equipe da Cool Tigers, também tomando sua posição, afinal de contas faz parte da equipe. And their coach, Nofei. E o treinador também da equipe da Cool Tigers, talvez a figura mais importante do time, o cérebro por trás de toda essa equipe. Once again, Kuro.
Tigers. E agora sim, completamente ali, fazendo suas poses características, a Cool Tigers pronta para o jogo. Olha, país, como tá lotada a final, incrível, realmente o palco da grande final é sensacional. Their opponent, also representing Korea and the LCK, SK Telecom T1. E agora a entrada da SKT, que vem aí com uma grande equipe a ser batida até agora. Impossível de ser batida no Mundial, vem indestrutível. Marin está assumindo a posição da top lane, até agora um dos grandes nomes, se não o maior nome desse Campeonato Mundial 2015. Benji agora, o jungler, o caçador da selva da equipe da SKT, também fazendo um campeonato exemplar. E esse aí nem precisa de apresentações, o maior entre os maiores, o maior nome do League of Legends da atualidade, Faker na rota do meio. E ele deu a cambalhota mesmo. Carry então da equipe da SKT, Bang vem aí para tentar fazer o maior estrago possível nessa grande final. Fechando aí o time titular que vai jogar nessa grande final, Wolf, o suporte da equipe da SKT, que também vem fazendo um mundial incrível lá do seu companheiro da botlane. O reserva de maior qualidade que a gente pode ter, aí o Easy Room na rota do meio, que já jogou nesse Mundial e quem sabe pode aparecer também nessa série, melhor de 5. Tá aí o Koma também, realmente um grande nome, que vem liderando ali por trás das cortinas da equipe da SKT. Merece demais a posição e todos os créditos que tem conseguido. Tá aí os 7 membros completando o SKT, já campeão do mundo e quem sabe bicampeão no dia de hoje. Tudo pode acontecer. A gorilla, he boots them away with the headbutt. That should be a kill, but the arrow comes in and they turn it around. Prey refuses to die. One down, and Huni will not find anything. A quadra for Kuro. Then Hojin is going to warp up away. That's going to be a kill. Hojin will pick it up. And Smib will be smiling with that one. Ku will earn themselves a shot at the Summoner's Cup in Berlin against SK Telecom. Wow, Morin just eviscerates him, and SKT demolish H2K. Uber Bengi trying to get the work done. Amazing J walking around. First blood goes down for Bengi. Yeah, there's the Rune Prison in there. All of the spells, all of the time. Faker, the 1v1 against Pawn. He puts the ulti in for the shield and flashes over the wall. Almost dies, and Easy Hoon K
very low red card thrown out, but Wolf comes in for a bit of bloodthirsty support kill stealing. Bang, bang, he wants to shoot them down. He's rocket jump forward. Bang's looking for the double. It's time for SKT to make it to the finals undefeated.